deserto estava Elias, o profeta do Senhor. Em angústia, pois pensava, minha vida se acabou. Já não parecia aquele que buscou ao Deus do céu, que do alto do Carmelo com fogo respondeu, e humilhou todos os profetas de Baal, e os matou e triunfou de forma tal, que Israel logo prostrado declarou: só o Senhor é o nosso Deus, e bendito é o Senhor. Mas Elias se escondeu, teve medo de Jezabel e pediu a morte a Deus, e deitou-se para morrer ali debaixo de um carvalho. Falou que estava fracassado, mas Deus mandou um anjo para o acordar e enviou comida para o alimentar. Levanta o ministério, teu não se acabou. Levanta-te, alimenta e caminha. Assim diz o Senhor. Levanta agora e anda. Levanta e anda. Vem, atravesse o deserto. Atravesse o deserto. Pastora Jossanete, a paz do Senhor, bom dia. A paz do Senhor, povo de Deus. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, família Pão da Vida. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, amados. Jesus. Amados, eu quero pedir a vocês para se inscrever no canal aqui. Inscreva-se, ajude o canal a crescer, sociais, porque você faz a obra junto conosco. Isso. E compartilhe esta oração da manhã com pelo menos 10 pessoas. E dê o like. Vamos falar sobre deserto. Eita Deus! Você sabe que existe um medo grande de deserto, né? Muita gente fala, nossa, deserto... deserto é projeto de Deus. O projeto de Deus para tirar o povo do Egito foi levar para o deserto. Mas por quê? Para mostrar ao povo que Deus estava no controle, que tudo tinha o controle dele. Aleluia. Deserto é escola de profeta, é lugar de bênção, é lugar onde você escuta somente a voz daquele que tudo pode. Quando estamos no deserto, a gente só tem a voz de Deus para ouvir. É um lugar quente, árido, solitário. Quem caminha no deserto fica com sede, não encontra água. Por isso que Deus é a água da vida, é o pão da vida, porque no deserto ele alimenta seu povo. Verdade. No deserto não tem onde você se esconder, porque para onde você for, vai ter a mesma aparência. E ali no deserto, você vai saber que só Deus te sustenta nesse deserto. Aleluia. Amados, quantas pessoas não tem aí que estão passando o deserto? E o crente tem que dizer, estou passando. Porque deserto não é ponto de parada. Deserto é lugar de caminhar. É lugar de levantar a cabeça e caminhar com Deus, né? Nós temos que entender isso. Olha o que diz Marcos, capítulo 1, versículo 35. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus levantou-se, saiu de casa e foi para um lugar deserto, onde ficou orando. Está vendo? Aleluia. Como Jesus gostava do deserto? Para quê? Para ficar orando, para ficar falando com o Pai. É verdade. Naquele deserto ele ia exatamente buscar a Deus. E nós sabemos que Jesus, ele nos ensinou muito a orar, a ficar a sós com Deus. E Jesus foi levado pelo Espírito Santo para o deserto, para ser tentado. Olha Mateus 4:1. Então Jesus foi levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Está vendo aí? E nós sabemos que muitas vezes a permissividade de Deus nos leva para lugares que nós não queremos ir. Nós não queremos, mas é para o nosso crescimento, nossa maturidade espiritual. Deus já faz isso, que é exatamente para a gente não baixar a cabeça e marchar firme. No deserto não é lugar de você estar murmurando como fizeram os egípcios quando saíram do Egito. No deserto é lugar de você ver a ação de Deus, a, A provisão de Deus, pastor, é no deserto. É verdade. É no deserto que Deus sustenta o seu povo. E sabe, aquelas pessoas que murmuraram no deserto, que reclamaram, Deus não gostou. É verdade. Veja aqui Números 32 a 35. Os cadáveres de vocês, porém, cairão neste deserto. Seus filhos serão pastores aqui durante 40 anos, sofrendo pela infidelidade de vocês, até que o último cadáver de vocês sejam destruídos no deserto. Durante 40 anos, vocês sofrerão as consequências dos seus pecados e experimentarão a minha rejeição. Cada ano corresponderá a cada um dos 40 dias em que vocês observarão a terra. Eu, o Senhor, falei, e certamente farei essas coisas a toda esta comunidade ímpia que conspirou contra mim, e encontrarão o seu fim neste deserto, e aqui morrerão. Aqui Deus estava respondendo ao povo que murmurava, que reclamava de Moisés. O povo estava vendo os milagres acontecer em suas vidas, mas eles murmuravam, reclamavam. Não acreditavam que Deus iria suprir tudo, que Deus iria abençoar suas vidas, né? Veja aqui como Deus supriu a água no Salmo 78, 15. Ele fendeu as rochas no deserto e deu-lhe tanta água como que fluiu das profundezas de pedra, e fez sair regatos e fluiu água como um rio. Eita Deus, está vendo? Aleluia. Essa palavra de hoje é para a gente não ser no deserto murmuradores. Achar que o deserto é o fim. É. E reclamar, por que Deus me botou aqui? Por que eu estou passando isso? Ah, eu não mereço isso, eu não mereço aquilo. Você se acha merecedor de todas as coisas boas da vida, mas não quer ser preparado espiritualmente para enfrentar a luta. Mas até Jesus Cristo, ele passou pelo sofrimento. Veja aqui essa palavra é linda. Olha aqui, poderosa. Isaías 41, 18 a 20. Abrirei rios nas colinas estéreis e fontes nos vales. Aleluia. Transformei o deserto, eu citei esse versículo impossível. Transformarei o deserto num lago e o chão resequido de mananciais. Porém no deserto o cedro e a acácia é uma planta. É a murta e a oliveira colocarei junto ao ermo. O cipreste, o abeto e o pinheiro, para que o povo veja e saiba. E todos vejam e saibam que a mão do Senhor fez isso e que o Santo de Israel o criou. Deus estava falando aqui que essas plantas estéreis iriam nascer no deserto, numa terra seca. Essa palavra diz para nós que Deus, ele faz transbordar a nossa vida, mesmo que tudo esteja contribuindo para que não haja nada em nossas vidas. É isso que ele está dizendo aqui. Ele está dizendo, olha, eu farei na vida de vocês aquilo que vocês não imaginam. Porque quantas pessoas estão no deserto se sentindo derrotadas, e Deus está dizendo, nesse deserto aí eu te alimento. Aleluia. E ele cita aqui algumas plantas que não nasceriam no deserto, como a oliveira, por exemplo. Ele cita aqui a acácia, que foi a madeira com a qual foi feita a Arca da Aliança. Aleluia. Ele cita plantas que só sobreviveriam debaixo de muita água, de muita proteção, e Deus está dizendo, mas eu faço florescer no deserto, como ele fez o cajado de Arão florescer em pleno deserto. Aleluia. Essa palavra, meu irmão, minha irmã, é para que você entenda que o que Deus quer te dar, não importa o lugar que você está. Se ele quer te dar, ele vai te dar. Se ele quer te abençoar, ele vai fazer jorrar água sobre a sua vida, ele vai derramar dos mananciais dos céus bênção sobre a sua vida, independente daquilo que você possa crer ou não crer. As bênçãos de Deus é para o povo dele, não esqueça isso. Você faz parte do povo de Deus? Aleluia. Amém. Eu também faço, pastora Jossanete. Por isso que nós recebemos em nossas vidas as bênçãos e a santa proteção do nosso Deus, porque o nosso Deus é fiel para cumprir tudo o que ele disse. Vamos orar agora? Vamos trazer uma oração falando para Deus. Santo Pai, maravilhoso e eterno Deus. Sim, Senhor. Estamos aqui, Deus, gratos. Paizinho. Porque a tua palavra hoje falou que tu és o Deus do deserto, o Deus dos montes, o Deus dos vales. Aleluia. Tu és o Deus que tudo pode. Nós pedimos que o Senhor derrame sobre a vida de todos, Senhor, que tem feito conosco esta obra que o Senhor tem nos dado. Senhor, derrama. Derrama, Paizinho querido, das janelas dos céus as bênçãos sem medidas. Realiza, Deus, o milagre da multiplicação na vida dos teus filhos e filhas. Pai, abençoa dizimistas, ofertantes, quem tem voto e propósito, quem deseja ajudar a tua obra, quem compartilha, quem é inscrito. Abençoa todos que estão inscritos, Senhor, no canal, os que estão se inscrevendo agora, que sejam abençoados, em nome de Jesus. Paizinho querido, Deus amado, nós agradecemos pela tua bondade, pelo teu amor, que é infinito. Não temos condições nenhuma de mensurar, de medir o tamanho do teu amor, do teu carinho por cada um de nós. Muito obrigado, Senhor. Louvado seja teu santo, sagrado e poderosíssimo nome. Amém, Jesus. Amém, amém, amém. Muito bem, queridos, daqui a pouco a gente se encontra no Culto do Lar, com a permissão de Deus. Inscreva-se no canal, inscreva-se aí, tá vendo aqui a tajazinha vermelha? Inscreva-se aí, marque o sininho e compartilhe. Mande para suas redes sociais, para os seus grupos de WhatsApp, para o seu Facebook. Seja um canal de bênção na vida de outras pessoas. É verdade. Deus abençoe, fique na paz. Ovelhinhas que Deus nos deu para tratar com amor e carinho. Aleluia. Nós amamos vocês e vamos levar os nomes de vocês para as 3 caravanas que vamos a Israel, em nome de Jesus. Amém. Seu nome, em nome da sua família, vai conosco. E nos lugares onde Jesus realizou os maiores milagres do ministério dele, nós vamos estar com a nossa caravana orando por cada um de vocês. Amém. E bênção é uma atrás da outra. E obrigado, Deus, Senhor, abençoe. Pelos livramentos. Obrigado, Jesus. Que Deus abençoe. Tu és tremendo. Fiel. Beijo, minhas ovelhinhas. Jesus abençoe vocês. Glória. Compartilha.